Ministro Interior Tarumatang Ruak hatur fatuk dahuluk ba konstrusaun postu PVI iha Batu Gade. Seremoni hatur fatuk dahuluk ba postu PVI iha aldea Batu Gade, suku Batu Gade, postu administratif Balibo, munisipi Bobonarune, halau iha Domingu semana nem. Aldea ne, Ministro Interior Mos inaugura postu unidade patrulhamento fronteira rua, nebe ma konstrui husi kompanya Caltech. Posturane ida lokaliza iha area Rai Luli, ida iha area Kaizus Laran, aldea Rai Luli, suku Koba, postu administratifu Balibo, munisipi Bobonaru. Tarumatang Ruak husu ba kompanya Leohara Unipessoal Limitada atu halo konstrusaun ba postu unidade patrulhamento fronteira ho kualidade atu nune bele uza ba tempu naruk. Au lai zizilim buat nebe iha requisitos nebe izizi iha planta iha desenho. Mai bem ao exige para que ralo canessa. Governo linha preocupação bot, mas com isso garante qualidade do projeto seu. Que lá os deite governo me rela contente e se ele me usa contente também com a lei no dia, mas e também ser contrator ser mais ele retornar um dia. Retan credibilidade, retan prestígio. Comandante Geral PNTL Comissário Faustino da Costa Hateten, posto de segurança Sirene Hari, atubele minimiza movimento ilegal e a fronteira. A fronteira terrestre não controla movimento, ba ema nossa sansira, nebetama nossa aí. Serviço ba missão irané, mas que conta com colaboração, husi componente Siracelo, Hanesan, FFDTL, Direção Serviço Migração, Autoridade Aduaneiro, Unidade Patrulhamento Fronteira, Namos, Serviços Integrados Sira e Posto, Anesan Quarantena, incluímos membro destacado Sira Roto, e Posto Sira Nabe, Laos de e Posto Integrado, mas e Postos Fronteira Sira. Hoje responde para a condição Nabe Amis Temi Releten, inauguração Ohim, e Renania é feito. No importância ba implementação pode garantir kata Laos de Timor Leste maksiguru mai bemos membro sirne halau sirne kenar responsibility bele ia kondisau ngida konstrusaun postu unidade patrulhamento fronteira iha Batu Gade uza orçamento estado no ter kontratu durasaun tempo ba konstrusaun ne fulang nen na plan saver GMN.